fiéis e autoridades religiosas se reuniram na Igreja Nossa Senhora do Paraíso, em São Paulo, para dar as boas-vindas ao líder maior da Igreja Católica Greco-Melquita. A chegada do patriarca foi um momento de emoção e fé. A visita ao Brasil foi a pedido do arcebispo Dom Fares Macaron. Como patriarca, ele vai conseguir apenas visitar esse país uma só vez, para ver como somos, os padres, como vivem, os fiéis, como são, como eles praticam a nossa tradição oriental, se persignando desse jeito, rezando de uma maneira diferente e trazendo do Oriente a riqueza da nossa igreja e partilhar conosco a beleza da nossa vida aqui. Gregório III é líder da Igreja Melquita desde dezembro do ano de 2000, onde recebeu do Papa João Paulo II a função de patriarca. E hoje, o patriarca é pai espiritual de 1,5 milhão de católicos melquitas em todo o mundo. Porque Deus manifesta através da nossa alma. E é por isso que nós temos que ter essa fé. E ele representa isso. Deus, o Papa representa essa fé. Deus é poder e eternamente esse poder não acaba. Ele é sempre o mesmo, hoje, anteontem, depois e sempre. Em entrevista à nossa equipe, o patriarca fala de sua missão no Brasil. Na verdade, eu senti que nosso encontro é um encontro de fé. O Papa Bento XVI disse que o fiel nunca está sozinho. E neste momento, essas palavras aconteceram na minha vida. Vim do Oriente Médio para o Brasil, para fazer um encontro de fé com os meus irmãos e irmãs. E deixa uma mensagem a toda a sociedade brasileira. Que a verdade cristã permaneça na sua fé, como era desde o início.